Olha só, pessoal, que maravilha, pessoal. Tô aqui no calçadão Miguel Arraes, no setor verde. Pessoal, peço a você se inscreva lá, fornecedor Michel Santa Cruz, todo mercado do Moda Centro, vocês vão encontrar lá. E aqui, fornecedores do calçadão, todo mercado do calçadão, vocês vão encontrar aqui. Pessoal, passando por cá, eu vi esse box aqui voltado só para saias. Saias maravilhosas, pessoal, uma mais linda do que a outra. Estilo moda evangélica, pessoal. Olha só que lindo, em diversas cores para vocês verem e ter ideia. Olha só, aqui para vocês verem como veste bem, simplesmente um espetáculo. E o precinho que eu passo para vocês, simplesmente é show de bola. Vocês não perdem por esperar. Além da gente temos ela lisa, temos ela estampadas. Olha só as cores aqui, para vocês terem ideia. Olha só as estampadas, como fica legal demais. Simplesmente um espetáculo. Uma mais linda do que a outra. Olha só, simplesmente um espetáculo. Olha só. Diversas cores, como eu estou passando para vocês e mostrando uma a uma. Essas saias são muito bonitas, elas são onduladas, né? Com essas ondinhas aqui, que você vê. Simplesmente um espetáculo. E o precinho? O precinho é ótimo demais, tenho certeza que cabe no seu bolso. Preço de um cafezinho aí nos grandes centros, tá bom? Olha só que lindo. Um mais lindo do que o outro. Simplesmente show, show de bola. Ô mãe, o preço dessa saia tá custando quanto? R$13. Pessoal, R$13 o preço dessa saia aqui. Ô mãe, que tecido é esse? Fio tecido, pessoal, um valor de R$13. E já é preço de atacado? A 11? Pessoal, olha só, atacado faz a 11, pessoal. Olha só que oportunidade. Temos ela lisa e também temos elas estampadas. Ô mãe, as estampadas, diversas estampas também, né? Ali. Três estampas, pessoal. Olha só que oportunidade. Ô mãe, agora me diga uma coisa. A partir de quantas peças pedi mínimo para entrega? 25 peças, pessoal, a gente entrega para excursões e também transportador. Olha só que maravilha. Então, é isso, pessoal. Deixa eu passar para vocês aqui o telefone. As estampadas, como eu falei, são três estampas diferenciadas que a gente temos aqui. Lisas, de uma cor só, tem diversas cores aqui para vocês verem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui tem umas 16 cores, mas tem muito mais. Então vamos lá, olha só o telefone aqui. Luzinete, confecções, variedades, ensaios. Wilzintel e Cida, eu acho que é isso, me perdoe aí. Olha só, pessoal, telefone. Eu tenho um Pernambuco 9 na frente, 94-65-96-99. Pessoal, calçadão, setor verde, rua L, ala 2. O banco aqui é o 109 e o 110. Pessoal, como eu sempre falo, ao comprar o pedido, estudar através desse canal para me dar um carinho aos fornecedores. Leve esse link para quem está começando a montar a sua loja, ganhar seu dinheiro. E é, cara, ligar pra gente, porque a gente é fábrica, pessoal. Olha só que lindo aqui, ó. A rainha das saias, pessoal. Cuida,